Vídeo rapidinho, porque tem atualização nova do WhatsApp que permite você responder pessoas dentro do grupo de um jeito mais fácil. Antes de mais nada, não esquece de deixar o like aqui embaixo e se inscrever no canal. Todo mundo aqui participa de um monte de grupo de WhatsApp, e quando você queria chamar aquela pessoa no privado e mandar uma mensagem direto para ela, ou você tinha que sair do grupo e procurar a pessoa nos seus contatos, ou entrar nas informações lá do grupo e procurar aquela pessoa para enviar uma mensagem para ela. Tudo isso mudou com a última atualização. Quando você quer responder a pessoa no próprio grupo, isso todo mundo já sabe. Segura apertado em cima da conversa e aparece o botãozinho responder. Só que agora você pode clicar também aqui embaixo no mais, e ele te dá duas opções: ou responder em particular, que ele vai copiar a mensagem que você colocou aqui e vai abrir outra janela, ou conversar, que você simplesmente abre outra janela da pessoa. É mais ou menos uma etapa a menos do que era antes, para você ter que sair, procurar nos contatos ou entrar na informação do grupo. Muito mais fácil desse jeito aqui agora. É isso aí, atualização simples e rápida do WhatsApp. Deixa nos comentários aí o que você achou dessa mudança. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar um like aqui embaixo, se inscrever no canal, e se você quiser ver outras dicas aí de vídeo, aplicativos, redes sociais, espera aí que vão aparecer alguns cards na sua tela em 3, 2, 1 e tchau!